E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais um vídeo de Hungry Shark Evolution. O vídeo de hoje tá monstro, rapaziada. Hoje nós vamos em busca do nosso recorde. Eu vou querer bater o recorde com esse candango aqui, boladão monstro, galera. O bicho mais feroz que nós temos hoje nos Hungry, beleza? Tanto no dragão, quanto no Evolution, quanto no World. Pra mim ele é mais top. Então, rapaziada, vamos direto pro jogo aqui pra bater o recorde aí, ó. Nosso recorde aí, 300 milhões. Vai botando aquele like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Marca aquele sininho, rapaziada. E me segue aí no Instagram. Tá aí embaixo. Me segue no Instagram porque o couro vai comer agora, parceiro. Vamos buscar o recorde. E eu vou trazer um jogo novo pro canal, hein. Eu vou trazer um jogo novo pro canal. Fica ligado aí, hein. Vou arrumar um horário maneiro aqui e eu vou bater o recorde. Vamos entrar logo nessa parada aqui, porque aqui é a hora de bater o recorde. Aqui é a hora de bater o recorde. Eu quero fazer 310 milhões, galera. Beleza? Show de bola. Se eu bater o recorde, eu vou parar, porque cansa, rapaziada. Tubarão cansa, né? Ficar gravando, falando, jogando. É, moleque. Beleza. E eu quero fazer as paradas tudo ao vivo com vocês. Não quero fazer offline, não. Beleza, vocês verem como que realmente o tubarão é carne de pescoço. Vai deixando aí o recorde de vocês aí, beleza? Vamos pegar aquela joiazinha lá marota, que ela ajuda demais, né? Quando a gente morre aqui. Beleza, pega ele aí, ó. Boa, já detona todo mundo, galera. Já taca ali poderzão neles. Já estamos com 17k, uma 50 e pouco, malandro aí. A gente aqui é brabo. Olha isso, cara, 54 milhões, cara, com um minuto de gameplay, cara, um minuto de gameplay, vai ser estrago hoje. Viu ali, rapaziada, ela espera o tuba. Vambora, galera, vambora, pega tudo aí. Será que a gente bate o recorde aqui nesse local, aqui nesse oceano aqui? Pô, se bater o recorde aqui é massa demais, né? Aí ninguém quer, ninguém curte, né? Beleza, pega aí, ó, já tá com quase febre de ouro aí, ó. Beleza, show. Moleque, não achei ninguém, galera, não achei ninguém. Que isso, rapaziada? Cadê o povo daqui, malandro? Vambora matar eles, tuba. Não matei ninguém, cara, mas fiz 75, né? Tá bom, não tá ruim não, não tá ruim não. Vamos reclamar não, tuba. Outra joia boa. Duas joias pra gente. Se você não sabe, rapaziada, já fiz vídeo de como conseguir gemas aí. Pra vocês poderem estar jogando com esse monstro aqui, hein? Já. Vambora. Pega, tuba. Boa, garoto. Boa, garoto. Triturando todo mundo aí, malandro. 108, mais uma joiazinha aqui pra gente aqui, beleza? Vambora, sobe, tuba, sobe, pega aqui. A gente ficar mais tempo vivo aqui, tem 2 minutos aqui ainda. E nós estamos com 100 milhões, cara. Tô usando com inteligência agora, não tô utilizando poder à toa, tá? Ó, de novo, poder de novo aqui, ó. Vambora, isso, tuba. Vamos no miudinho do sapatinho pra gente não errar nada aqui, cara. Não errar nada aqui. Pega aí, ó, boa. Ah, tuba, 130 milhões, tem 1 minuto e 48 aqui ainda. A gente vai bater esse recorde aqui, cara, aqui. Depois eu vou pegar todos os monstros. Escuta o que eu tô falando pra vocês aí, hein. Escuta o que eu tô falando, que vocês vão ver que... Ó, outra geminha aí, a quarta gema. Acho que é a quarta, né, rapaziada. É a quarta, sei lá. Sei que três é, três tá certo. Beleza, opa, pega todo mundo aí, ó. Isso, rapaz, falta pouco. Vambora, tuba. Ih, agora dá febre. Falei pra vocês que ia dar febre agora? Boa, rapaziada. Queima todo mundo com o seu poder do mal. Boa, agora peguei um cardume legal aqui, hein. Olha aí, 168. Caraca, muito top, cara. Muito top mesmo. Vai pro outro mapa de boa, né. Esse aqui é o bom desse evento aqui, desse mapa. Aqui, fia mole. A Ubisoft ajudou demais, cara. Ajudou demais com esse esqueminha aqui, hein. Beleza, show. Boa, queima todo mundo aí, ó, tuba. Queima todos. Até travou, malandro. Até travou, caraca, não tô achando mais peixe, cara. Tá acontecendo. Vamos lá, pega aí, ó. Boa, isso aí, ó. 173, nem deu muita paradinha aqui pra gente aqui, hein. Nem deu muito aqui, hein. É, nem dá pro gasto. O peixe gelo ali bola com a gente, galera. Bola com a gente aqui, que a gente é muito mal, malandro. A gente é muito mal. Olha isso, malandro. Olha isso. Não trava não, boneco. Não trava não, que o couro vai comer agora, parceiro. 202 milhões. Boa, 203 aqui, ó. Boa, isso aí, pega aí.
Ah, malandro, aí sim, tuba. Vambora, vambora, quero mais duas febres de ouro aqui. Quero mais duas febres de ouro pra gente utilizar nosso poder aqui do mal cavernoso, né, rapaziada? Cavernoso, ó. Ó, beleza, vem pra cá, tuba, vem pra cá. Isso, aqui tem um montão de peixe aqui, hein. Aqui tem um montão de peixe aqui. Boa, garoto, boa. Pega aí, ó. Tá bom, rapaz, tá bom, não tá ruim não, ó. 206, tá ruim, tá ruim. Era pra ter sido melhor. Caraca, a gente não pode sair. Pegamos aqui, ó, tá maneiro. Mas dá tempo de se bobear até de mais duas. Outra joia, cara. Tá bonito demais isso aqui, cara. Tá bonito demais. Vambora. 111 joias. Isso aí. Pega aí. Vambora, garoto. Caraca, rapá. 12 segundos, não vai vir febre pra gente? Outra joia aí, ó. Boa. Boa, isso aí, ó. Pelo menos a gente já detonou alguns aqui na febre aqui, ó. Isso aí, garoto. Isso aí, ó. Deu pra fazer uma gracinha aqui, hein. Deu pra fazer uma graça aqui. Pode terminar aí o tempo aí. 221 só aqui, galera. Pega, ó. Pegamos o baleão já. Pegamos o megalodonte. Beleza, show. Aqui tá a febre de ouro aqui. Será que muda alguma coisa? Será que muda alguma coisa aqui na febre de ouro? Muda nada, né? Podia mudar, né? Podia mudar aqui, ó. Beleza, show. Pega aí geral aí. Vambora, tuba. Vambora. Ó, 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 ó. Vambora, moleque. Aí sim, tuba. Aí sim, beleza, show de bola. Boa, garoto. Boa, isso aí, garoto. Tá maneiro, pega aí, ó, pensei que era joia. Mas não é joia não. Vambora, rapaziada, queimando todo mundo aqui, ó. Queimando todo mundo aqui, ó. Vambora. Olha isso, mano. 225, mano. É um estrago, mano, mano. É um estrago. Moleque. Vambora. Caraca, mas tá difícil bater o recorde, hein, rapaziada. Já tô bastante tempo no jogo. Olha isso. 9 minutos de gameplay, cara. Vambora, vambora. Isso aí, ó. Pega aí. Boa, pega aí. 3 aí, ó. Tá maneiro. Ali é joia. Ah, pensei que ia deixar passar, hein. Não deixei passar. Vou dar mole. É ruim. Pega aí tudo aí, tuba. Pega tudo aí. Beleza, show. Vambora, passa aí, tuba. Pelo menos a gente conseguiu uma pontuaçãozinha aqui, ó. Ó, ó, ó. Ó, moleque. Que estrago, parceiro. Que estrago deu agora, tuba. pega geral, beleza, show. Vamos pegar aqui, ó, vamos pegar aqui, ó. Megalodonte aqui. Show, peguei o megalodon aqui. E agora, galera, e agora? Quem é aqui, ó, senhor Bocarra. Boa, senhor Bocarra. Ó, Lago Ness. Megalodon de novo. Megalodon de novo. Boa, garoto, boa. Caraca, malandro, não tem como não bater esse recorde não. Tamo jogando muito, tamo jogando muito bem. Tamo jogando muito bem, rapaziada. Muito bem mesmo. Pega aí, ó, pega ele aí, ó. Quebramos tudo aqui já, vambora. Flutua, tuba. Pega o tubarão robô. Não peguei o tubarão robô, mas peguei ele com o aviãozinho. Caiu direto ali no japonês. Ó, pegamos o destruidor de mundos. Tá faltando somente o... o Léo e ele aqui, galera. E ele aqui, ó. Tá faltando o Léo e ele. Beleza, show de bola. Vambora, tuba. Queima todo mundo. Já peguei ele, só tá faltando o Léo, rapaziada. Tamo quase, malandro. Tamo quase chegando no recorde. Ah, o caraca. Ah, o caraca. Não tenho pena, não. Vamos pegar o Ted aqui. O Ted sempre fica abandonado aqui. A gente pega o Ted aqui pra nossa gameplay, beleza? Show. Vambora, tuba. Vambora. Vambora. Ativa o poder, tuba. Ativa o poder. Isso, garoto. Isso aí, ó. Destrói todos aqui, ó. Destrui todos aqui, ó. Caraca, mano. Tá perigoso isso aqui, hein. Cai. Dei-lhe uma barrigada neles ali, galera. Dei-lhe uma barrigada neles aí. Isso, garoto. Caraca, tô indo de ponta a ponta aqui. Tô fazendo bonito aqui a matança, cara. Vamos fazendo a matança bonita aqui. Show de bola. É porque, rapaziada, eu não equipei com ouro. Se eu equipo com ouro aqui, vocês vão ver o estrago que ia tá feito. Toma aí, ó. Beleza, show. Quebrou tudo, quebrou tudo. Mais uma febrinha de ouro aqui pra gente aqui, ó. Mergulha aqui, ó. Ó, ó. Agora sim. Opa, peguei o Lago Ness de novo. Só tá faltando o Léo, né, galera? Só tá faltando o Léo. Beleza, show de bola. 280, 280. Pega aí, tuba. Vamos voltar aqui, ó. Vamos voltar aqui contra a correnteza, porque a gente aqui é brabo.
Isso aí, rapaziada. Vamos de ponta a ponta, porque aí a gente consegue fazer as paradas, as missões aí de boa. Caraca. Pô, eu vou morrer aqui, Tuba? Vou morrer aqui? Caraca, malandro, vou morrer não. Tá louco? Pega aí, peguei. Opa, show. Show. Pega o seu bocarra. Pega esses peixes todinho aí. Isso aí, garoto. Isso aí. Caraca, malandro. Cadê o Léo? Cadê o Léo pro papai? Pega aí, ó. Moleque. Que bonito, Tuba. Que bonito. Peguei outro aqui, ó. Ah! Boa, rapaziada. Tamo destruindo aqui, ó. Pegamos o baleão aqui, ó. Pegamos aquele... Ó, outro megalodonte aqui, ó. Beleza, show. Show de bola. Vambora aí, ó. Queima todo mundo aí, ó. Queima todo mundo. Vambora. Às vezes até trava o meu... Oh, moleque. Falta pouco, galera. Falta pouco. Olha isso. Vambora, Tuba. Vambora. Pega geral. Pensei que ia ter peixe pra cá, mas não teve, viu? Vambora. Caraca, peguei joia pra caramba. Olha quantas joias nós temos. Que isso, cara. Peguei muita joia. Peguei umas 15 joias, não peguei não. Vambora. Pega geral aí, ó. Febre de ouro aí, ó. Ah! Destrói todos, galera. Destrói todos aqui, ó. Boa, garota. Aí sim. É o recorde. Já atingimos o recorde, galera. Já atingimos o recorde. Vambora, vambora. O negócio aqui é se divertir, cara. O negócio aqui é se divertir. Tem que traçar uma missão no jogo pra não perder a graça, né? Beleza, 23, 123. Pega outra aqui, ó. Ó, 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 rapaziada, ó. Ó o estrago que a gente faz aqui, ó. Ó o estrago que a gente faz aqui. Chegamos no fim? Chegamos no fim? Ou dá pra passar aqui? Dá pra passar por aqui, ó. Vambora. Travou, mano. Aí, não tá aguentando mais, mano. Não tá aguentando mais o tubo aqui, malandro. É 120k de ouro. 120 milhões. Boa, quebra aí, tuba. Pega eles, pega eles. Cadê, malandro? Cadê os putos aqui, ó? Sumiu, sumiu. O Léo tem medo da... Já peguei ele ali, rapaziada. A missão tá feita. Boa, 122k, galera. Vamos encerrar nossa gameplay aqui, senão não acaba hoje, né? Pegou ali, ó, beleza, show. Em grande estilo, galera, em grande estilo. Olha isso. Brota o like, esse vídeo merece muito like de vocês, cara. Foi topzera. 322 milhões, caraca, malandro. Vamos ver lá, vamos ver aquela tela lá, olha isso, rapaziada. 20 de ouro, nova pontuação, novo recorde. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, rapaziada, um abração. Fui!